Eu sou a Pri Bernardi, sejam todos muito bem-vindos aqui no meu canal Crochê no Paraíso. Olha que lindo que eu trouxe para vocês essa peça 3 aqui do nosso projeto, meu e da Jane Valim, tá, gente? Essa aqui é o projeto 3 do nosso projeto Conexão entre Agulhas do Verão, tá? Eu sempre faço a parte de cima e a Jane tem a sugestão na aula dela da parte de baixo, que às vezes é uma saia, é um shortinho, ou seja, sempre tem uma surpresa aí em relação às peças da Jane, tá? Então, gente, olha só. É uma parte de cima, ó, pode ser usado como um biquíni. A gente amarra, ó, olha só, eu tava ao contrário. Amarra essa parte de cima aqui no pescoço, essa outra parte de baixo. A gente amarra também, tá bom? Resolvi fazer liso aqui sem os nossos babadinhos, tá? E eu vou passar para vocês o que que eu usei. Eu usei um novelo aqui dessa linha Brunella. Ela é 100% algodão, muito bacana de trabalhar, tá, gente? Ela é como se fosse uma Anne, tá? Aí você pode usar o fio duplo como eu vou usar agora. Tá? Vou usar a agulha de crochê número 4, Essa aqui é a cor número 328, tá? Então aí da Brunella, da cor corrente, bem gostosa de trabalhar, tá bom? O um novelo dá para fazer a parte de cima, tá bom, gente? Fica ligado ou ligada na descrição do vídeo que tem a lista de materiais completos. Vamos lá para o nosso passo a passo. Então eu vou usar fio duplo, tá, gente? Peguei o fiozinho que sai de fora e o fiozinho que sai de dentro do novelo. Vou dar aqui a minha laçadinha inicial. Eu vou fazer aqui, gente, para essa medida minha aqui, que é um POM, tá? Veste POM, eu vou fazer 50 correntinhas aqui iniciais, tá? Eu vou fazer as minhas 50 correntes aqui. A hora que eu tiver terminando, eu volto aqui com vocês. Então, gente, olha só. Eu fiz aqui as minhas 50 correntes, mas eu esqueci de passar a medida para vocês. Com certeza alguém vai perguntar. Olha só, essa medida aqui vai vestir um P ou um M, tá? Se você for fazer um G ou GG, gente, eu vou ser sincera com vocês. O GG eu ainda não fiz, tá? Eu já fiz uma peça G e eu coloquei aqui 80 correntes. Se você achar que está pequeno tem que fazer um pouquinho mais, tá bom? Não importa se é par ou ímpar, vai dar certo do mesmo jeito, tá bom? Então depois que você fez aqui a sua medida de correntes, tenho aqui as minhas 50 correntinhas, né? Vou fazer mais uma na próxima correntinha, não nessa que está na agulha, na próxima corrente eu vou fazer um ponto baixo. E para todas as outras, eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada correntinha que eu tenho aqui no meu cordãozinho, tá? Só isso, uma uma um ponto baixo para cada correntinha de base e eu já volto aqui com vocês. Olha, voltei aqui então, gente, ó. Eu já fiz aqui. Os meus 50 pontos baixos, tá? Ou o número aí que você precisa. E aí, olha só o que, que a gente vai fazer agora. Nós vamos pegar o marcador de pontos e vamos marcar 20 pontos aqui. Vamos colocar o marcador. E vamos marcar 20 pontos aqui e colocar o marcador, certo? Você vai deixar 10 pontos aqui no centro, aqui no meio do trabalho, tá? Para formar, ó, essa parte aqui, ó. Tá bom? Nós estamos fazendo isso aqui agora, ó. Já fizemos esse, essa carreira de pontos baixos, e agora, nós vamos fazer carreiras de pontos altos, tá? Só que aqui no meio, ó, a gente vai deixar aqui dez pontos marcadinhos, porque aqui no, no meio a gente faz pontos baixos, tá bom? Então, dependendo do número de pontos que você fizer, não importa. Você tem que deixar 10 pontos aqui no centro do seu trabalho, tá bom? Feito isso, nós vamos fazer assim, ó. Vamos fazer duas correntes aqui. Vamos virar o nosso trabalho, tá? Olha só. Nesse ponto aqui, que está saindo a agulha, eu não preciso fazer ponto, porque essas, essas duas correntes já equivalem a um ponto alto. Eu vou fazer um ponto alto no próximo ponto aqui, ó, tá? No próximo pontinho, eu faço um ponto alto. No próximo, eu faço um ponto alto. E vou fazer um ponto alto para cada ponto de base até chegar no marcador. Quando chegar no marcador, a gente vai fazer pontos baixos. Vamos fazer dez pontos baixos ali no centro do trabalho, ok? Então eu vou fazer os meus aqui. Eu já volto com vocês quando eu estiver chegando lá no meu marcador. Olha, cheguei aqui no marcador. Então eu vou fazer o último ponto alto aqui no marcador, tá? Ó. E agora eu vou fazer dez pontos baixos até chegar aqui no outro marcador. Então vamos lá. Tudo pontinho baixo. Um pontinho baixo. Para cada pontinho de base aqui da nossa peça. Deixei o meio aqui, então, com os dez pontos baixos. Chegou no marcador, agora eu faço um ponto alto e vou fazendo pontos altos até a gente terminar a nossa carreira, tá? É isso que eu vou fazer agora. Você faça os seus aí, daqui a pouco a gente se encontra. Bom, terminei a minha carreirinha aqui, agora eu faço duas correntes. No, viro o meu trabalho, né? No próximo pontinho aqui, eu faço um ponto alto. E eu vou seguindo, gente, olha só, fazendo um ponto alto. Para cada pontinho de base que eu tenho aqui, na verdade é uma grande repetição. Como que vai ser então? Eu vou fazer aqui os pontos altos sobre os pontos altos. Quando chegar nos pontos baixos, eu vou fazer os pontos baixos. Terminando os pontos baixos, vou fazer os pontos altos. E isso vai ser tudo uma repetição, tá? O que que eu vou combinar com você? Nós fizemos aqui uma carreira de pontos baixos, certo? A próxima carreira já é ponto alto, então, eu vou fazer aqui 14 carreiras de pontos altos aqui pro meu cropped, tá? Pro meu, pro meu corpo aqui, pra minha parte de cima, que eu vou usar, que usa M P, tá? É, se você for fazer é, G ou GG, gente, eu não tenho como explicar para você o tanto de carreiras, sabe por quê? Porque depende do volume do seio, então, eu não tenho como dizer, tá bom? Aí, você vai mais ou menos vendo... Como que é? Você pergunta para sua cliente, ou se for em você mesmo, já vai medindo, tá? Essa parte aqui, nós temos que fazer a gente até conseguir cobrir o seio, tá? Então, o que, que eu vou combinar com vocês? Quando eu tiver feito as minhas 14 carreiras aqui de pontos altos, eu volto aqui para mostrar como é que tá ficando a nossa peça e a gente vai dar a sequência aqui, tá bom? Então, até já. Então, eu voltei aqui, gente, e olha só como que ficou, tá? Eu fiz aqui, ó uma carreira de ponto baixo e fiz mais 14 carreiras de pontos altos, tá? Essa medida aqui para mim ficou legal. Veja aí a altura que você quer ou a sua cliente, tá bom? Para que possa cobrir aqui o seio, tá o gosto. Quando você chegar nesse ponto, ó, olha só como é que vai ficar. Vai ficar desse jeito aqui. Daqui mesmo, eu só me adiantei, tá, gente? Você vai subir aqui um número de correntinhas, ó. Simplesmente terminei aqui, fui fazendo correntes até Olha, nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos sobrepor essas correntinhas aqui em cima aqui do nosso top, tá? Do nosso nossa parte de cima aqui. Então, somente sobrepor, ó. Eu não posso dizer pra você quantas correntes que você tem que fazer porque eu não sei a sua medida, tá? Aqui pra mim deu mais ou menos 60 correntes. Tá bom? Eu só vou fazer isso aqui, ó. Fiz as correntes e coloquei ela aqui, sobrepus ela aqui em cima. Aqui do nosso top, tá bom? Quando chegar aqui, olha o que, que a gente vai fazer, ó. Eu vou soltar a agulha, ó. E vou passar a agulha aqui por baixo desse primeiro pontinho aqui que tem aqui embaixo, ó. Tá? Só isso, gente. Passei aqui e vou pegar a laçadinha com a agulha aqui vou jogar ela aqui para trás, ó. Tá? Ficando presa aqui, tá? É isso que a gente precisa, ó. Tá? Feito isso. O que é que nós vamos fazer? Vou voltar aqui, ó, nesse cordãozinho e vou fazer dois pontos altos para cada correntinha de base que eu tenho aqui. Então aqui tá preso, né? Olha só como é que eu vou fazer. Agora eu vou colocar minha linha para cá, ó. Vocês estão conseguindo ver? E vou vir aqui, ó, na primeira correntinha que eu tenho. Vou inserir aqui a minha agulha. Vou fazer aqui um ponto baixo, tá? E vou subir aqui já duas correntes. Tá? Ficando assim, ó. No mesmo ponto, eu vou fazer um outro ponto alto, tá? Então, eu fiz dois pontos altos juntos, porque essas três correntinhas aqui equivalem a um ponto alto, tá? No próximo, na, no próximo, na próxima correntinha, vou fazer novamente dois pontos altos juntos, porque é isso que vai formar o meu babadinho, ó, fiz um, vou fazer outro junto... Tá? Formando o babadinho. E vamos em frente. Nós vamos fazer dois pontos altos para cada correntinha que nós temos aqui no cordãozinho, tá? Não tem nenhum mistério, é bem simples e dá um efeito lindo aqui na nossa peça. Então eu vou fazer as minhas quando eu estiver chegando aqui, ó. Opa, enroscou aqui minha linha. Quando eu estiver chegando aqui, eu volto aqui com vocês. Então, até já. Bom, cheguei então aqui, ó. Fica desse jeito, tá, gente? O cordãozinho aqui já começa a se transformar num babadinho, tá? Olha só que bonitinho que fica. Deixa ele solto assim mesmo, tá? Quando você for colocar, ele vai se ajeitar aqui no corpo. Então, o que, que a gente vai fazer agora? Ó? Terminamos aqui, ó. Fiz as últimas duas, dois pontos altos aqui na minha última correntinha, né? Agora, eu vou fazer assim, ó. Eu vou prender. Eu vou vir aqui, ó. Nesse primeiro pontinho alto que eu tenho aqui, eu vou prender aqui ele, ó, com ponto baixo, tá? Ó, assim, ficou presinho aqui, né? Dessa forma. Agora aqui, gente, eu já vou iniciar a alça. Então, aqui pra minha medida, eu vou fazer de 80 a 100 correntinhas, tá? Você veja aí mais ou menos. É, pelo que eu calculei aqui, uma peça P e M. Dá para fazer de 80 a 100 correntinhas, tá? Se for PM. Se for G, você pode fazer de 150 a 200 correntes, tá bom? Aí é, tem que ver certinho a medida da sua cliente para você não não fazer uma medida muito acima ou muito abaixo, tá bom? Então, eu vou fazer aqui 80 correntinhas. E daqui mesmo, ó, eu já começo a fazer as minhas, tá? A hora que eu finalizar as minhas 80 correntinhas, eu volto aqui com vocês. Então até já. Então, gente, falei para vocês que eu faria de 80 a 100 correntinhas, né? Eu preferi fazer 90, tá? Aqui para poder passar aqui por cima do pescoço, pra gente poder amarrar. Então, no meu caso aqui, eu fiz 90 correntinhas, essa aqui vai aqui em cima do pescoço, e nós vamos voltar, ó, nesse cordãozinho, fazendo novamente dois pontos altos para cada correntinha que nós temos aqui. Então, terminou, você já faz aqui duas correntes. Já volta no mesmo espaço, ó, e faz mais um. Tá? Dessa maneira. Vai na próxima correntinha e faz dois pontos altos juntos também. E esse vai ser o nosso amarradinho aqui de colocar atrás do pescoço, tá? Ó, fica também parecendo um babadinho. Então vamos lá, ó. Dois para cada. Quando eu tiver terminando, eu volto aqui com vocês pra gente dar sequência. Mas não tem erro, tá? É bem tranquilo. Eu volto já. Olha, eu voltei aqui, então, ó, olha só como é que fica aqui o nosso cordãozinho, tá? Então, eu fiz dois pontos altos para cada cordão para cada correntinha aqui do cordão. Cheguei aqui no finalzinho, ó. Aqui, nós vamos fazer assim, ó. Essa parte aqui, ó que nós fizemos à frente, nós vamos fazer mais uma, uma carreira aqui para o babado ficar maior. Se você não quiser, você pode fazer é, só com essa carreira mesmo de babado, tá? Pouquinho babado. Se você quiser um babadão maior, você me acompanha aqui comigo agora. Caso você não queira, você tem a opção de fazer aqui, ó, Da continuidade aqui, ó, na lateral com pontos altos, tá? Você vai fazendo pontos altos até aqui e chegando aqui você vai fazer mais um cordão para você poder amarrar aqui atrás das costas, tá? Então vamos fazer aqui mais uma carreirinha com pontos altos para aumentar o nosso babado. O que é que a gente vai fazer? Ó? eu estou aqui, terminei aqui, tá? Fiz meus dois últimos pontos altos aqui na última correntinha do cordão que eu fiz. Agora eu vou seguir aqui, gente. Olha só, eu vou fazer, vou Vou laçar aqui e vou no próximo ponto, ó. Tá vendo? Vocês estão conseguindo ver, ó? Bem aqui na pontinha onde eu fechei com ponto baixo. Eu vou vir aqui e vou fazer um ponto alto. Tá? No mesmo local, eu faço outro ponto alto. Eu tô praticamente unindo aqui os dois cordões, tá? E agora eu vou aqui no próximo ponto alto. Vou fazer dois pontos altos juntos. E por toda a nossa carreirinha aqui de babado, eu vou fazer dois pontos altos para cada ponto que eu tenho aqui de base, para aumentar esse babado, tá? Vai ficar bem lindo. Então, é isso, ó. Vou seguindo aqui, fazendo os meus dois pontos altos para cada. A hora que eu tiver chegando aqui no final, ó, tá? Nessa parte aqui, eu volto com vocês, tá? Então, até já. Então, eu voltei aqui, olha só como é que fica essa parte do babado. Gente, aí eu quero fazer uma observação com vocês, tá? Vocês vão perceber que quando a gente terminar aqui, ele tá todo enroladinho, tá? Você pode deixar assim, ou você pode vir aqui, ó, e vai ajeitando, tá? Pra seguir esse formatinho aqui, ó. Tá? Deixa essa partezinha toda viradinha pra cima. Tá? É uma sugestão. Você pode deixar torcidinho também, que fica uma graça, tá? E não vai influenciar aqui na hora da gente terminar, não. Depois que a gente desvirar tudo aqui, ó, o que pode acontecer é que você vai ter que passar o seu novelo, ó, pra cá, tá? Só passa ele pra cá. Ajeita bem aqui essa parte, ó, mais uma vez. E passo ele mais uma vez porque ficou enrolado aqui por conta da dessas voltinhas que ele faz, tá? E aí então a gente chega aqui, ó. Cheguei aqui no finalzinho. Ele vai ficar assim, dessa maneira, tá? Aí eu vou fazer assim, ó. Aqui eu já estou, ó, a peça tá assim. Eu terminei aqui, tá? Então eu vou fazer assim, ó. Nessa parte lateral aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base que eu tenho aqui. Pra gente ir aqui pra cima fazer a outra. A outra alça dessa, tá? Então aqui, ó. Você, vão, você vai ver que o seu trabalho vai ficar dessa maneira, ó. Terminado aqui. Essa é a lateral. Você vai vir aqui nesse próximo pontinho que tem e vai fazer, ó, um ponto baixo, tá? Faz aqui um ponto baixo. para já prender essa parte do babado e ficar aqui certinho, ó. Segura já. E aqui, vem fazendo, ó. Um ponto baixo para cada ponto de base. Aqui, na verdade, os pontos estão deitados, né? Ó, eu tenho os meus pontos altos aqui deitados. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou aqui dentro do ponto, dentro mesmo aqui, ó, fica um furinho, tá? Um buraquinho. Aí, você vai fazer um ponto baixo. Se você achar necessário, você pode fazer dois pontos aqui, ó, juntos, ó, até fica até melhor. Vem aqui pro próximo. Faz outro ponto baixo, faz outro junto aqui, tá? Eu não sei se está conseguindo ver. Olha, chegar mais próximo aqui um pouquinho. Aí você ó, insere a agulha que o ponto tá deitado, você faz um ponto baixo e faz um outro ponto baixo do lado dele aqui, ó. a minha linha. Agora lá, eu vou ter que parar um pouquinho para poder arrumar. Já volto. Pronto. Deu nó, né, gente? Ninguém merece tá gravando e dar nó na linha, mas é assim mesmo. Então vamos lá, aí a gente vai fazer ó, um pontinho baixo pra cada, só que aqui na verdade, como ele é deitadinho, é como se fossem dois, tá? Então eu não sei se tu consegue ver, ó, mas tá assim, ó. Venho no próximo, faço um ponto baixo. Pra não ficar espaço, faço outro aqui do lado. E vou fazendo, ó, os meus pontinhos baixos. Por toda essa lateral até chegar aqui. Eu vou fazer os meus e já volto aqui com vocês. Ó, terminei então aqui, ó, os pontos baixos. Aqui eu já vou seguir fazendo as correntes. O mesmo número de correntes que eu fiz deste lado, eu vou fazer deste, é claro. No meu caso aqui, eu fiz 90 correntes. Vou fazer as 90 correntes. Vou voltar fazendo dois pontos altos para cada correntinha de base, tá, gente? Para fazer essa coisa minha mãe, de amarrar aqui no. No, no pescoço e volto com vocês na hora que eu estiver finalizando já essa parte aqui, pra gente dar sequência aqui na peça e fazer a parte de baixo de, as amarrações, tá? Então, até já. Então, eu terminei aqui já, ó, a minha segunda alça de passar atrás do pescoço. Terminando aqui, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer aqui também uma carreira de pontos baixos, tá? Então, vem aqui nesse próximo pontinho, ó que você encontrar, vai ver que ele tá meio escondidinho aqui, ó. Vem aqui e faz um ponto baixo, tá? aprendendo aqui. Então essa alça fica aqui presa, tá? Igual a essa. E vamos seguir aqui fazendo um ponto baixo para cada ponto de base que nós temos aqui. Nessa parte aqui que fica em cima do busto, tá, ó. Um pontinho baixo para cada um. Eu volto com vocês, é hora que eu tiver Quase finalizando. Então, até já. Gente, eu cheguei aqui, então, ó. Olha só, agora a gente deu o de encontro aqui com a alça, né? Então, como que nós vamos fazer? Ó, vem aqui por baixo, ó. Faz um ponto baixo aqui, ó. Tá? Passando aqui por baixo da alcinha, ó. Tá? Ela tá aqui, né? Então, você vai passar aqui por baixo. Agora, você vai passar essa alça pra cá, ó. Tá? Simplesmente assim, vai virar aqui a sua peça. Agora estamos aqui na lateral, ó. Tá? Só para vocês entenderem. Essas são as partes de amarrar no pescoço. Terminei aqui e vou fazer aqui a lateral, então. Aqui, igualmente fizemos aqui. Nós vamos fazer um ponto baixo aqui para esses pontinhos deitados, né? Se precisar, a gente faz dois no mesmo local aqui, ó. Insere a agulha. Faz um pontinho baixo. Aqui no mesmo local você faz outro pontinho baixo, tá? para que fique, gente, o mesmo número de, de pontos desse lado, desse outro lado, tá? Então nós vamos aqui, ó. Insere a agulha, nós já fizemos isso. E faz dois pontinhos baixos aqui nesse pontinho deitado, certo? Eu vou fazer os meus aqui. Quando eu tiver chegando aqui embaixo, ó. Eu volto aqui com vocês pra gente fazer. Aqui o final da nossa peça, que são as peças, as partes de amarrar aqui, que vai nas costas, tá? Então até já. Cheguei aqui então, gente, no final, ó. Olha só como é que está a nossa peça. Vou desvirar aqui para vocês entenderem. Nós já fizemos essa parte aqui de cima que vai no pescoço, esse babado lindo que fica aqui no meio do busto, e agora nós estamos aqui no final. Aqui nós vamos fazer duas tiras, uma de cada lado. Pra poder amarrar nas costas, não vou fazer assim, é, tipo torcidinho, tá? Vou fazer um cordão normal. E aí, aqui, ó, chegou aqui, esse fiozinho, a gente vai depois esconder ele por entre os outros. Aqui é o início de tudo, né? As correntinhas que nós fizemos, ficou esse esse pedacinho aqui. Então, a gente vai esconder ele depois. Aqui, gente, eu vou fazer também 90 correntes, tá? Então, eu faço aqui as minhas 90 correntes. A hora que eu tiver finalizado as 90, eu volto aqui com vocês pra gente dar sequência. Você veja aí quantas correntes você deve fazer, é aquilo que eu já tinha falado, ó. Aqui no pescoço, eu falei a PM, eu falei de 80 a 100, certo? Se for G, se é de 100 a 150, você pode fazer até 200 correntinhas aí, dependendo da, dos, da sua tensão de pontos. Aqui para passar por trás das costas, no meu caso que é P e veste POM, eu também vou fazer 90 correntes, tá? E eu volto aqui então já com vocês. Terminei então aqui minhas 90 correntinhas. Agora eu vou voltar fazendo pontos baixos, tá, gente? Mesma coisa aqui, ó. Venho aqui nesse, nessa próxima correntinha, faço um ponto baixo, não tem nenhuma dificuldade. Na próxima corrente, um ponto baixo. E vou fazendo ponto baixo por todo o meu cordão aqui, tá? Até a gente chegar naquela parte ali de baixo. Eu vou fazer os meus aqui, eu já volto com você. Olha, então, cheguei aqui já, ó. Aqui, nós vamos fazer assim, ó. Só terminar aqui, ó, mais um pontinho baixo aqui. E aqui, esse fiozinho já vou escondendo, e vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada ponto de base, para cada ponto de base nessa parte lateral aqui, tá? Lateral não, nessa parte aqui de baixo da nossa peça, tá? A lateral a gente já fez. Então vamos aqui essa parte de baixo, que fica aqui bem na bem, bem baixo mesmo. A gente vai fazer, ó, um ponto baixo para cada ponto de base, já escondendo aqui o fiozinho, tá? Se você não escondeu ainda o seu, essa é a hora então. Eu vou voltar com você a hora que eu tiver chegando aqui nessa parte, tá? Pra gente fazer o outro cordão de amarrar nas costas. Até já. Olha só, eu voltei um pouquinho antes aqui de terminar para poder te mostrar como que a gente vai, vai fazer essa parte aqui, sendo que tem aqui, tá vendo, ó, essa parte do meio que a gente fez o, o babado aqui do central, né? Então, o que que, que que a gente pode fazer, ó? Estando assim a peça, você pode dobrar ela para cá, ó, tá? Deixa dobradinho assim, dessa maneira, e aí você continua fazendo seus pontinhos baixos e aqui você vai pegar, ó não só essa parte daqui, mas essa um pedacinho também dessa parte aqui do babado, porque aí ele fica, ó. Você pode colocar a agulha aqui, insere a agulha aqui dentro dele e faz seu ponto baixo, porque aí ele fica fixo aqui, ó. Ele não vai ficar se mexendo, tá? Ó, um pontinho baixo para cada. Pode inserir a agulha aqui desse lado e desse outro lado, saindo lá do outro lado. E aí você faz seu pontinho baixo aqui e ele fica aqui, ó, preso, fixo. É um jeito de, de ficar legal também. Chegando aqui, você vai fazer as suas 90 correntes, ou o número de correntes que você fez já desse lado. Você vai fazer as suas correntes, vai voltar fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, para cada pontinho da, das suas correntinhas, tá? Um ponto para cada correntinha que você fizer, melhor dizendo. E aí você volta. E hora que eu tiver aqui, eu volto aqui com você para poder a gente finalizar a nossa peça. Olha o sol que tá batendo. Até já. Então eu voltei, gente. Olha só. Já fiz então aqui o outro cordãozinho. Chegando aqui, ó, pra gente finalizar, a gente pode fazer assim, ó. Nessa mesma dobrinha, ó, tá? Essa mesma dobrinha que tem aqui, ó. A gente pode vir aqui. Olha só. Nesse primeiro pontinho que tá pegando os do, as duas partes aqui, ó, essa e essa. Você pode vir aqui, ó, e fechar com ponto baixíssimo, tá? Olha. Assim. Aqui já pode cortar o fio. Ó, dou um nozinho. E aqui, esse fiozinho, nós vamos esconder aqui por entre os outros, na parte do avesso. E aí a nossa peça fica pronta. Tá bem linda, ó. Vou subir a câmera um pouquinho. Então, ficou assim, gente. Olha só que graça que ficou essa peça, né? Uma parte aqui de cima bem bacana. Aguardem aí nos próximos dias que a Jane Valim vai postar a peça da parte de baixo dela, tá? Do nosso projeto, tá bom, gente? Então, essa é a peça três. A Jane vai postar o dela. Fiquem ligadinhos aí, tanto no meu Instagram, como no Instagram da Jane também, tá bom? Arroba Jane Valim Crochê. E vocês vão ficar ligados aí na novidade que ela também vai postar, em relação ao nosso projeto, tá bom? Era isso, gente. A aula terminou. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, já deixa aqui seu like se você gostou desse conteúdo, tá bom? E se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Que o YouTube entende que meu conteúdo é legal e eu vou estar sempre aqui, tá bom? Um beijo, sucesso, até mais!